Bacanudo, começando mais um vídeo para o nosso canal Rádio PX Mania. E nesse vídeo eu vou desmistificar a questão do DX com equipamento somente de alta potência. Tem muita gente aí que pensa que para fazer DX tem que ter aquele super rádio, com aquela super potência, tudo chucrutado, antena direcional, cabo do melhor que existe, aqueles cabo grosso, tudo isso. Não, é bom, pessoal. É bom, lógico, se você tiver isso aí vai facilitar muito a sua vida. Mas se não tiver, também é possível, porque se não tiver propagação, você não vai conseguir falar muito longe. Tá bom? Eu tenho um vídeo aqui que o nosso amigo André, da Estação Satélite aqui de São Paulo, segunda região, me mandou e autorizou passar para todos vocês. Vocês vão ficar impressionados, porque realmente eu fiquei de saber com o que ele fez, apenas com um rádio simples, com uma antena bem instalada, estacionária em dia e a fonte de alimentação. Preste atenção nesse vídeo, compartilhe, deixa o like, quem não for inscrito aí no canal, faz essa gentileza aí, Macanudo, ajuda teu amigo aqui, clica e dá o seu like e também não esqueça de se inscrever. Bora, roda o vídeo aí. Ô Shalom, voltou Shalom, boa tarde, escutando alto, limpo e cristalino, meu amigo, muito boa tarde, Estação Satélite, André, aqui pela segunda Serra Papa, São Paulo, capital Brasil, QSL? Positivo, Shalom. Prossiga. Boa tarde. Sim, Estação Satélite. Boa tarde. Com o carro CPI-PX-7, Canadá, 2847. É Shalom, Sertão da Paraíba, QSL. É. Positivo, Shalom. É PX-2, Juliette 6343. PX-2, Juliette 6343. Pela segunda região do Brasil, São Paulo, capital. Proximidades aqui do Parque Ecológico do Tietê. QSL, Shalom, muito boa tarde a ti, extensivo a todo o QTH Família. Tá me copiando bem por aí? Ok, João Satélite, Estação Satélite. Por cá o clima está muito quente, muito calor, tempo abafado. Mas comento que também você sabe, né? Estamos aqui no futebol do lado ainda. É o QRM Serrito, mas te escutando bem, né? Escutando bem. Eu estou aqui com o Radinho Aquários, você sabe, né? E uma anteninha Moxo. É uma anteninha Moxo por aqui. E ela manda até razoável e a gente consegue manter um contato aí com vocês, quer ser? É. Positivo, Shalom. É, a gente tá operando aqui com 19DX, quer ser? Um 19DX e uma 5/8 de 4 elementos. Por aqui apenas com 4 watts na ponta do bambu aí, tá bom, Shalom? QSL, meu amigo, você tem um telefone de contato aí que você possa anotar para mandar um zap aqui para a gente mandar o cartão QSL para o mesmo? Dá um 10-4 aí. Olá, amigo, buenas noches. Estação Satélite por São Paulo, capital, Brasil. Vai ser rádio operador André, escuta, buenas noches. Ok, muito prazer, amigo. É André. André, pela São Paulo, Brasil, Sul-América. Que é rádio operador André, por São Paulo, Brasil, Sul-América. 3 Papa Delta 345. 3 Papa Delta 345. Que é sério? Qual é o teu nome? Salud, André. Sim, estou na escuta, amigo. Me fala de onde tu és. E tu nome? Muito obrigado a todos vocês que acompanharam o vídeo aqui do nosso canal Rádio PX Mania, o vídeo do nosso amigo André. E se você também quiser mandar o seu vídeo, entre em contato pelo nosso e-mail que vai estar logo abaixo aqui na descrição do vídeo. Viu que é possível fazer DX com apenas um rádio Cobra simples de 40 canais AM. No caso, ele usou o 19DX aí. Tá certo? Então vamos que vamos, compartilha, dá aquele like e ajuda o teu amigo aí.